Olá, seja bem-vindo ao Toca Ukulele, eu sou o João Tostes e hoje estou aqui para falar de um novo quadro. A Maria, obrigado Maria, me permitiu criar um novo quadro no canal. Fiz uma busca no Google, não tem nenhum resultado para esse termo, então a gente vai se apropriar do O Que É Dúvida. Antes de falar os detalhes desse novo quadro, vou aproveitar para falar uma novidade do YouTube para vocês. É uma novidade, ela ainda é beta, mas foi liberado para a gente aqui no Toca Ukulele. Em breve vocês vão ver em outros canais. A gente tem um feed, então tem uma guia nova no canal que se chama Comunidade, e a gente pode postar nessa guia, utilizando recursos como de rede social. E uma coisa muito legal é a questão de pesquisas. Então eu vou começar a fazer pesquisas, na verdade eu já fiz, hoje mesmo já está rolando uma pesquisa. Então essa pesquisa a gente vai poder interagir e discutir os fundos do canal. São vocês que determinam o conteúdo que vocês querem. Então eu vou dar opções nessas pesquisas e vocês vão interagir comigo para a gente escolher qual é o próximo conteúdo do canal. Além de pesquisa, dá para postar foto, postar vídeo, mais um monte de recurso. É bem bacana, eu vou mostrar aí como funciona. Eu fiz alguns testes, né, mas essa pesquisa ela já está valendo, pelo visto aí o próximo review já vai ser do ukulele acústico, né? E para você acompanhar essa pesquisa, no computador basta acessar o nosso canal youtube.com/tocaukulele e aí você vai na guia Comunidade. Pelos dispositivos móveis no celular, basta você ir na sua guia Inscrições ou Subscriptions, dependendo do idioma do seu aparelho, para você ficar por dentro. Claro, você também pode entrar no nosso canal pelo aparelho e ir na aba Comunidade. Voltando a falar sobre o nosso novo quadro, O Que É Dúvida, esse quadro só funciona se tiver a participação de vocês. Ele depende exclusivamente de vocês. Você faz uma pergunta e eu respondo. É simples assim. Só que tem alguns detalhes. Você pode fazer pergunta em qualquer um dos vídeos aqui do canal, não precisa ser só esse aqui que eu estou apresentando o quadro. Mas para eu saber que você quer a resposta em vídeo, você deixa a hashtag junto com a sua pergunta. Coloca lá, hashtag Jogo da Velha, e escreve O Que É Dúvida. Assim eu vou saber que você quer a sua resposta em vídeo, e quando eu gravar o seu vídeo e publicar a sua resposta, eu vou lá no seu comentário e deixo o link do vídeo com a resposta. Se alguém fizer alguma pergunta e não usar a hashtag ou nem souber que isso existe, eu posso ou não trazer essa pergunta para o quadro de O Que Dúvida. Depende, né, se ela for uma dúvida pertinente, se ela for legal para a comunidade toda, por que não incluí-la? Então, mesmo que tenha perguntas sem a hashtag, pode ser que eu coloque alguma pergunta aqui nesse quadro. De toda forma, a prioridade é para quem fizer perguntas utilizando a hashtag O Que É Dúvida. Quantas respostas eu vou dar por vídeo? De quanto em quanto tempo tem vídeo novo com as respostas? O objetivo é juntar todas as perguntas que foram feitas num determinado período, junto tudo e faço um vídeo de resposta para todo mundo. Para eu saber a periodicidade que a gente vai ter de liberação de vídeos, quantos vídeos, um por semana, um por mês, vai depender de vocês. Se tiver pergunta demais, talvez eu tenha que fazer a cada semana. Se for mediana, às vezes de duas em duas semanas. Se for pouco, às vezes de mês em mês. Então isso depende exclusivamente de vocês. E aí? Você tem uma O Que É Dúvida? Eu estou aguardando a sua participação. Fico aqui ansioso aguardando a sua O Que É Dúvida. Não deixe de participar, se inscreve no canal, dá joinha nesse vídeo, compartilhe com seus amigos essa novidade. Se você conhecer alguém ou ver alguém que tem dúvida, que está precisando de ajuda, fala para passar aqui no Toca Ukulele e deixar a sua O Que É Dúvida para a gente responder o mais breve possível. Vejo vocês na próxima, um grande abraço e tchau!